Olá, boa noite. No ar, a última edição desta terça-feira do Repórter NBR. O presidente Michel Temer sancionou duas leis que regulamentam e tornam mais rígidas a investigação e punição de crimes de exploração sexual de crianças e adolescentes. Ao vivo do Palácio Planalto, o repórter Paulo La Sálvia tem os detalhes para a gente. Paulo, boa noite. Voltamos aqui do Palácio Planalto. Boa noite, Leandro. Boa noite a todos que nos assistem na TV NBR. Olha, Leandro, uma das leis sancionadas pelo presidente Michel Temer modifica o Estatuto da Criança e do Adolescente e torna obrigatória a perda de bens e valores de envolvidos em casos de exploração sexual e prostituição de crianças e adolescentes. A outra lei, também sancionada pelo presidente Michel Temer, permite que agentes policiais se infiltrem na internet para capturar provas contra suspeitos. Essa infiltração vai depender de uma decisão judicial, depois o juiz concluir que todos os outros meios para este fim se tornam insatisfatórios. A infiltração terá um prazo de duração máximo de 90 dias, 3 meses, mas também poderá ser estendida a até 720 dias, ou seja, quase 2 anos. Durante a infiltração, todos os dados e informações coletados serão repassados necessariamente ao juiz e ao Ministério Público Federal, que ficarão responsáveis pelo sigilo dessas informações e dados. Eu volto com você no estúdio, Leandro. Ok, Paulo, obrigado pelas suas informações aí do Palácio Planalto. Olha, a Força Nacional chegou ao Rio de Janeiro, onde vai permanecer nos próximos 90 dias. Os integrantes se unem ao contingente que já estava trabalhando de forma integrada com a Polícia Militar Fluminense para reforçar a segurança no estado. A repórter Natália Mello tem outras informações. Já chegaram aqui no CEFAP, o Centro de Formação e Aperfeiçoamento de Praças, no Rio de Janeiro, os 300 integrantes da Força Nacional que vão reforçar a segurança no estado. Eles saíram de Brasília na noite desta segunda-feira em um grande comboio e vão se juntar aos 125 militares da Força que já vem atuando na cidade. O envio das tropas foi autorizado pelo governo federal na última semana, após uma onda de violência que tomou conta da cidade. Um conflito entre policiais militares e traficantes resultou em 9 ônibus queimados, deixando a cidade em estado de atenção. Ainda esta semana, o governo do estado e o Ministério da Justiça devem se reunir para definir as áreas de atuação do novo efetivo, que já fica de prontidão para começar a operar. O governo autorizou ainda a permanência da Força Nacional no estado por 90 dias. Do Rio de Janeiro, Natália Mello. Está aberta a temporada de preparação para as provas do Enem, o Exame Nacional do Ensino Médio de 2017. As inscrições começaram nesta segunda-feira e até o início da tarde de hoje, mais de 1 milhão de pessoas já tinham efetuado a inscrição. Para muitos, o Enem é considerado a principal porta de entrada no ensino superior. O estudante Vitor Hugo Lamounière tem 16 anos e está no terceiro ano do ensino médio e vai fazer o Exame Nacional do Ensino Médio Enem pela primeira vez. O foco dele é o curso de medicina. Venho estudando diariamente, tenho uma boa expectativa, ser uma oportunidade, de certa forma, única, porque o Enem ele me dá várias possibilidades. De eu fazer um leque de possibilidades de eu fazer em qualquer federal do Brasil e até mesmo os benefícios que o governo me traz de eu estar fazendo o Ciências Sem Fronteiras, algo do tipo. Luísa também disputa uma vaga no curso de medicina e vai fazer o exame pela segunda vez. Apesar da pressão, ela acredita que terá um bom resultado. É um pouco preocupante saber que seu futuro está nas suas mãos, mas estou focada e
Vamos lá. Por meio do Enem, o estudante pode fazer parte de programas do Ministério da Educação, como Universidade para Todos, o ProUni, que oferece bolsas de estudo em instituições de ensino superior particulares, o Sistema de Seleção Unificado, o SISU, que dá acesso aos cursos superiores em universidades federais, e cursos técnicos em institutos federais, e o Ciências Sem Fronteiras, que distribui bolsas de estudo no exterior para alunos de mestrado, doutorado e pós-doutorado. Neste ano, alunos que precisarem poderão ter atendimento especial para fazer as provas do Enem. Os candidatos com alguma deficiência auditiva vão contar com vídeos e tradutores especializados na língua brasileira de sinais, Libras, para orientação durante a prova. E os candidatos com deficiências na visão, dislexia e déficit de atenção vão poder solicitar mais tempo para a realização da prova. Um outro atendimento específico que eu tenho é para gestante. A gestante ela pode pedir salas de fácil acesso. Lactante também não tem que comprovar nada, mas ela poderá levar o acompanhante com a criança. Fica numa sala e aí eu tenho que disponibilizar um fiscal para ficar acompanhando, né, na sala essa pessoa. E ainda sobre o Enem, a expectativa do governo é que 7 milhões de pessoas se inscrevam para as provas deste ano. Para facilitar o acesso aos interessados, foi criado um site especial sobre o exame, que traz informações completas sobre a prova, dicas sobre quais documentos levar, como acessar as questões do exame e outras dúvidas frequentes dos candidatos. Lembrando que as inscrições podem ser feitas até às 23 horas e 59 minutos do dia 19 de maio, exclusivamente pela página eletrônica do Enem. E nós ficamos por aqui. Outras notícias você acompanha também em nossas redes sociais. Uma boa noite para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.